40 quilômetros para chegar em Valadares. Tá vendendo tapete ali. É, pra todo lado eles estão vendendo. Carência. O pessoal aí é batalhador. Isso aqui eu acho que vai ter que vender isso aí. Os bichos, só como se vender isso aí, ó. Se esparrama pra todo lado aí vendendo. E a mulher, os filhos, tá, vamos falar pra todo mundo pra trabalhar. Pega uma criancinha pequenininha e a mulher. Mas é. Vamos lá, montanha. Às vezes tem uma rede armada. São Paulo tem muita gente que tá bem, da terra deles. Não tem, não tem vergonha de vender nada, não. O que tocar pra eles, eles estão vendendo. Eles chamam a gente a senhora, ô senhora. Compre aí, senhora, senão hoje nós não podemos nem almoçar. É, fala isso mesmo. É, jogada de... Nós lá na rua Tereza. Jogada de marketing. Aí, Tereza... Que é dentro do metrô, esse tá lá em São não Paulo. Não sei o que que Tereza... Vou pegar lá no braço. Um deles. Que cidade tem essa? Falou. Aí ele falou Tereza assim, Tereza falou assim... Pois é, comida não é problema não, eu te dou a... Fez uma marmita tão bela, que botou tanta coisa. Bonita pra eles. Aí ele fez só um só, tá? Aí disse que ele já fez diferença. Eu não sei o que foi que aquela comprou lá. Supermercado Castilho. Antigamente não tinha esse monte de radar, sabe? Dentro da cidade aqui, agora eles colocaram 40 por hora. Limite de município Frei Inocêncio Matias Lobato, sentido Valadares.